E aí, pessoal, que curte o canal Uber do Marcelo Uber Fora da Curva? Pois é, pessoal, vamos para o segundo vídeo agora falando sobre por que, que a minha nota é baixa, o que, que eu posso fazer para melhorar a minha nota, como aumentar a minha nota. Primeiro lugar, gente, eu vou tentar assim ó, dar o máximo de informações, o máximo de, de dicas nesse vídeo aqui. Como aumentar a nota, por que, que o meu Uber não vem, por que, que o meu Uber demora. Então, gente, eu vou dizer assim, ó... Uh, Passageiros que são muito mal avaliados ou que tem nota abaixo de 4.75 têm algo em comum. Primeiro lugar, primeiro lugar, eles deixam o motorista esperando. Fato, pode ter certeza, quando eu chego no local e fico esperando um minuto, dois minutos, três minutos, a nota geralmente do cara é 4.68, 4.5, 4.62, uh, é abaixo de 4.75, pode ter certeza. Dificilmente alguém que deixa o motorista esperando tem uma nota acima de 475. É muito difícil. Não é, não é, como é que eu vou dizer assim? Não é, não, não, não tem que ser taxativo, mas a maioria das vezes é desta maneira. Que é com esta nota que se apresenta aquele cara que demora. Então evite chamar o Uber e se despedir da família. Evite chamar o Uber quando tá escovando os dentes. Chamar o Uber quando tá saindo do banho. Não. Chama o Uber quando tiver já na frente. Aqueles passageiros que chegam, que chamam o Uber e já estão esperando, esses têm as notas mais altas. Pode ter certeza. Evite comer dentro do carro do Uber. Ubers não toleram isso. Evite pegar Todas as balas, Ubers não toleram isso. Evite uh, se maquiar dentro do carro, nossa senhora. Esses tempos teve uma moça que, além de se maquiar, começou a pentear o cabelo e disse: Não, mas nem larga o cabelo, deixou uma peruca dentro do carro. Pode ter certeza. A nota dela não era, é aquela nota, sim, é o limite, como eu digo, né? É o sinal amarelo. É o 4, entre o 4.6 e o 4.75, é o sinalzinho amarelo. Se você tem essa nota, sua nota não é ruim, pode ter certeza, mas na noite tu vai ter problema de pegar Uber, pode ter certeza. Evite entrar com bebidas dentro do Uber, certo? Evite ficar uh, pedindo, ah, uh, falando seu passageiro GPS. Ah, vai por aqui, vai por ali obviamente se o motorista te perguntar você tem alguma sugestão de trajeto se você disser que sim se não não claro aí o motorista vai ter que fazer a sua sugestão mas evite se você tem certeza porque geralmente o GPS ele nos dá o caminho mais curto. Geralmente o GPS ele dá, além do mais curto, o mais rápido. Nem sempre o mais curto é o mais rápido. Né? Então, evite ser o passageiro GPS. Os motoristas odeiam esse tipo de situação. Evite xingar o um motorista, brigar por qualquer coisinha com o motorista. Detalhe, gente: você quer que aumente a sua nota? Sente na frente. Os... Quando o passageiro senta na frente, principalmente homens, quando o passageiro senta na frente, os que sentam na frente são os mais bem avaliados. Não quer, não é regra, tá gente? O passageiro que senta atrás também tem nota alta, só que tem detalhe: homem e mulher, certo? A mulher que senta atrás tranquilo, a gente nem tem problema. Agora o homem que senta atrás já é diferente e pior ainda, o homem que senta atrás do motorista, os motoristas odeiam. Já peguei muitos passageiros com notas 4.61, 4.5 e o que, que eles tinham em comum? Sentavam atrás de mim. E eu sempre sondo, eu estudo muito a questão das avaliações, faz dois anos e meio, dois anos e três meses de Uber, eu sempre sondo muito uh, todas essas. Uh, por que o que um determinado passageiro tem determinada nota? E quase todos que sentam atrás a nota já é, sai a, vai abaixo da, da média dos melhores passageiros. Então, pessoal, deixar esperando, comer no carro, essas coisas são coisas que a gente odeia. E um detalhe, outra coisinha, bater porta do carro. Bater a porta muito forte. Evite. Teste na sua geladeira. Claro que é muito diferente, né, pessoal? É uma brincadeira que eu faço. Mas evite socar a porta. Outra coisa, evite pegar todas as balas. Isso aqui, ó, pessoal. Tem passageiro que pega uma, pega outra, pega outra. Bala do Uber não é pipoca. Outra coisa, peça a bala. Posso pegar uma bala? Eu odeio aquele passageiro que entra no meu carro e já vai direto na bala. Não é que eu odeie, mas eu acho que é falta de educação. Por que, que ele não me pede? Tá entendendo? Por que, que ele não chega e diz assim, ó. Uh, posso pegar uma balinha? É muito mais bonito do que ele chegar e direto e enfiar a mão ali. Tá entendendo? É muito mais. Por isso que eu já, já deixo no meu carro bem pouquinho as balas aqui, né? Uh, então, pessoal, evite certa. Quem carrega criança? Essa é legal. Oh, cachorro. Quem carrega criança. Quem vem com os filhos, geralmente. Tem, tem dois tipos de passageiros com filhos, vamos dizer assim, e dois tipos de nota. Aquele com nota mais baixa, pode ter certeza. A criança vai vir com os pezinhos em cima do banco, vai vir gritando no carro, vai vir pegando as balas por conta. Essa, essa criança, o reflexo dessa criança, é da educação que o pai está dando. Aí a notinha daquele passageiro é um pouquinho mais baixa. Agora, já peguei muitos, mas muitos passageiros que a criança entra no carro e tu não vê um pio da criança. Ela não fala nada, é uma criança educada, não pede absolutamente nada, não grita, não suja, não pisa no banco. Os pais ainda dizem assim: ó, não pisa não pisa no banco do, do moço, filho. Não pisa, não suja o carro do moço. Pode ter certeza, ele tem notas muito altas. São passageiros VIPs com nota alta. É o passageiro que a gente mais gosta de atender. Então, olha a diferença. São coisas assim, ó, que. Os motoristas odeiam. Eu espero que vocês tenham. Perguntem, joguem. Eu espero que tenham gostado desse vídeo. Perguntem, uh, façam mais perguntas aí no, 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 no na, na parte de baixo aí do, do vídeo. E aí por diante, certo, pessoal? Porque tem muita gente que está tendo dificuldade e não está conseguindo chamar o Uber de jeito nenhum. Então são coisas simples, simples a se fazer. A sua nota pode ter certeza. Ela é refleito. A sua nota pode ter certeza, ela é reflexo do que você faz no carro, da sua própria educação. Então não adianta você depois ficar achando: por que, que meu Uber não vem? Meu Uber demora, meu Uber não. Não, teu Uber não vem porque tu é uma mala sem alça. Tu bate porta, tu briga com o carro, tu quer entrar bêbado no carro, tu vomita. É por isso que o Uber já não tá mais vindo. Daqui a pouco a Uber até vai te descadastrar. E pode acontecer, gente. Dependendo do comportamento, se for comprovado, mais de uma ou duas vezes deu, você vai perder a sua conta da Uber. Isso mesmo. Espero que vocês. Tenham gostado do vídeo, esperem para o próximo vídeo, eu acho que vai ser o último vídeo que eu vou fazer, e aí sim a gente vai tentar encerrar e eu tent, vou tentar falar mais uh, sobre essa questão aí de como aumentar a minha nota, o que fazer e o que não fazer. Um grande abraço!